João Cândido Felisberto tinha 30 anos quando liderou uma rebelião contra castigos corporais em navios da Marinha do Brasil. Isso em 22 de novembro de 1910, no governo de Marechal Hermes da Fonseca. Nesse dia, um grupo de marinheiros apontou os canhões do encouraçado Minas Gerais para o Rio de Janeiro. O movimento ficou conhecido como Revolta da Chibata e agitou a então capital do país. João Cândido passou a ser chamado de Almirante Negro. E ele foi um homem que abraçou esse projeto político que os marinheiros tinham, quer dizer, de mudar a marinha para que todo mundo fosse, tivesse uma vida melhor. A luta, mesmo justa, abalou a vida do Almirante Negro. Depois de banido da marinha, João Cândido trabalhou num entreposto de pesca na Praça 15 e passou os últimos anos de vida nesta casa simples, em São João de Meriti, na Baixada Fluminense. João se casou 3 vezes, mas não gostava de relembrar as histórias em família. Candinho, o filho caçula, representa o pai nas muitas homenagens. Conta que ele morreu em 1969, sem mágoas ou arrependimentos. E dizia, se tivesse que fazer outra revolta, eu fazeria novamente. Os protagonistas da revolta, eles realmente sofreram tudo o que podiam sofrer. Foram torturados, muitos mortos, outros perseguidos o resto da vida, como o próprio João Cândido. Ao longo do século XX, a Marinha ganhou muito após esse sacude dela, essa grande revolta que ocorreu em 22 de novembro de 1910. O Almirante Negro é referência na luta por direitos humanos. Virou tema de livros, capas de revista e até história em quadrinhos. Agora, o município de São João de Meriti planeja construir um museu para o ex-morador ilustre. Todo país tem que ter sua história. E meu pai faz parte da história do Brasil.